Na entrega vai. Tu quer estacionar no modo fácil ou no modo mais difícil? Difícil é melhor que ganhar mais XP. Aumentar o life. Eliseu, eu tô começando agora, eu tenho que começar no fácil, né? Não, mas isso não tem a ver não. Bota no Não. difícil aí. Não, Eliseu. Vai por mim que ganha Não, mais não vou não, XP, que eu me pô. dou mal, não. Só escolhe o mais fácil que tem aí. Qual é o mais fácil aí? Sei lá. Tu quer menos Aonde XP? você precisa dele. É, menos XP. Acho que o do meu é o mais, né? Escolhe embaixo. O último. Esse aqui tem zero. 0 XP? É XP. Então bota 0 que é nada. Esse tem 15. O 15 é o melhor, mas tu não vai. Tu vai E tentar esse e tem vai. 90. É o menos. O menos é o zero. Então vai pro 0. O zero ganha o quê? Dá merreca de XP, é merrequinha. E o Então vai dar. 15? Dá mais, né, velho? Quanto mais complicado estacionar, mais você ganha. Aí depois pra encher o nível do